Bom, vou mostrar uma segunda forma de você postar o vídeo no YouTube usando o Camtasia. Então você abre aqui, tá aqui a nossa produção, né? Tá aqui o projeto do vídeo, abre o projeto. Bom, aí ao invés de você fazer a produção do vídeo e depois postar no YouTube, você vem aqui na produção, ó, e compartilhar no YouTube. Dá um OK. Daí aqui você tem que colocar teu login e senha, né? Daí mesma coisa, o título, a descrição, novamente, e as palavras-chave, tá? Aqui eu vou colocar textos aleatórios e a categoria. E aí você vai o estilo de compartilhamento. A partir desse momento, ele já vai renderizando o vídeo e já vai publicando. É, eu não gosto muito desta forma de postagem, porque ela não permite que eu coloque a marca da água. Mas eu uso bastante para pequenos vídeos, para responder pequenas dúvidas, de alguém que não sabe fazer alguma coisa ou outra, que eu acho que é mais fácil que escrever e fazer o vídeo. Eu faço o vídeo e já posto direto assim pelo Camtasia. Então é uma segunda opção de você fazer essa postagem.